Tempo gosto de, de conversa com o nosso convidado, que está pronto para falar conosco, numa perspectiva de mais científico e mais técnico, sobre essa questão de família durante a pandemia. Tem muito tipo de família, tem muito tipo de problema na família, naturalmente e normalmente, mas com a situação de pandemia, problema e outros aspectos foi amplificado. Para que que não tem ali conosco, o doutor Nilson Mendes, que está pronto. Nilson, bom dia e bem-vindo à da Manhã. Obrigado pelo tempo para está conosco no programa. Para Juránia entende assuntos que, talvez, no anto ou hoje nunca está da de vida importância por falta de conhecimento. Fala de família na tempos de pandemia e não tinha falado de logo no início de pandemia e fala essencialmente do núcleo que é pilar para não ultrapassar qualquer adversidade. Sim, obviamente. Antes de mais, muito bom dia. Bom dia, não se que estar na casa. Um... Pegando também no dia de ontem, que nos falou a senhora da, de, de Fátima também, que é a mãe da, da família, protetora da família, para então, deixar um grande abraço para nós. Então, hoje a família, ou já que nos está de família, é sempre aquela visão de família nuclear, onde que tem uh, os membros integrados. Mas, obviamente, também com situação de social que, que se acompanha, ou que tem vindo e acompanha a transformação e a mudança no tem, tem estado. Ou é também outro tipo de família, mas uh, monoparental, onde também tem um uma pessoa que é, que, é, que, é, que é chefe de família, nomeadamente, ao pai ou mãe, ou propriamente nuclear só de figuras maternas figuras paternas. Uhum. Nesse caso ali que também o mais essencial é aquele núcleo que não está lá, é a família tradicional, que é sempre que nós aprendemos qual é o ensinado, qual é o modelo familiar. E, obviamente, com aquela situação de família, de Covid ali, é uma transformação, sobretudo transformação sócio-familiar, né, é, em flor me desestabiliza, mas também Trazer outra ferramenta que é mais importante, sabe? Define, ou sabe? Organiza, ou sabe? Orienta, sobretudo os mais pequeno. Tu obriga e... a mudança e nem tudo alguém que aceita a mudança com facilidade. Não, e, com propriamente, um propriamente a situação pandémica de Covid é. é, é, é que foi uma um aceitação de imediato. E primeiro, não sabe, houve várias transformações, sobretudo transformações psicológicas, no sentido de ansiedade e ataque de pânico, uh, situação moral que não está controlada, moral que se empanha ou se leva que membro de família entre amigos, tudo que é lá foi situações que houve mudança, houve uma transformação. E a pessoa em si, uh, para falar meta uma meta aceita hoje no vivencia vivenciar Covid na Cal Verde, não é que eu sou na Cal Verde, mas no mundo inteiro, com mais informação, com mais aposta na, na prevenção, é, no sentido de me apanhar, mas também para transmitir para, outra, para outros membros ou, ou rei de próximo, né? Então, aquela informação ali que é mais eficaz, sobretudo na, transform, na, na prevenção individual e cada um de nós se não está aceitando, não está fazendo de uma forma com mais informação e aceitando isso já estará em bagagem muito mais, eh, muito mais pior que o que nos está falando no né? início da pandemia, primeiramente no início de 2020, não é? Uhum. E, e hoje nos está mais equilibrado, consciente e ciente da, da situação que nós estamos vive sem deixa de... Uh, as ações que nós não estava a fazer por trás sobretudo alguns várias ações sociais e familiares que estava incluindo que hoje está retomada aos poucos uhum. agora antes de nos seguir nossa conversa pessoas na casa aqui que recebe mudanças às vezes que não está fazendo ambiente de estúdio na show da manhã principalmente em termos de cenário e às vezes para poder dar resposta a cumprimento de distanciamento físico tendo em conta que não recebe um alguém que cada fazer parte de uma equipa diário <laughs> e na show da manhã embora é parte de família não tem que cumprir com o distanciamento estou obrigado a fazer alguns mexidas que podem de Firi e o conceito artístico lá na casa. Entretanto, e voltando ao nosso ponto de questão ali, e fala de família agora, está obrigado também a analisar tipos de família que não tem. Uhum. Tem família monoparental, não tem família de, de filho de neto com avô. Não tem muito tipo de família montado na qual verde uhum. agora com a história de pandemia com essa situação obriga que pessoas que tá fazem parte de família, que está perto de família e que ela por e tem impacto na, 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 na vida e na cabeça de pessoas, especialmente menino, até que ponto? Olha, aquele é uma transformação que não tem que acompanhar a longo prazo. Ah, em primeiro lugar, naquele tempo de Covid, ele nunca sabe até quando. Ah, é uma previsão que não pode falar. tudo depende de nós, depende do nível de ação individual. Ah, sobretudo, a nível de criança que hoje está mais preparado, está mais incutido com a informação, mesmo a ausência de algumas figuras ou, ou interação com colegas no na, na ambiente social, na ambiente comunitário, na, na, na zona. Ah, que eles já estão mais conscientes, não é? Agora, o que, falando, o que eu também fala de transformação, é, é saber e, que é transformação até quando que pode break? bem, que nós queríamos é uma previsão que nós nunca sabemos. Então, daí é necessário que, é, é, olhando para a situação da pandemia, sobretudo dentro de núcleo familiar, também com outra vantagem. Hoje não tem, é, e não, não sabe consequências que essa está dando, que é a interação tudo que é lá, que é a, a proximidade, que é o contato físico, contato é, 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 presencialmente é, é, é muito está é que é um, é um, é consequência uhum. mas também não pôde olhar também no é que é importante referir a importância de que de é, que trouxe benefício que trouxe hoje não está olhando de uma coisa mais próxima que é o tempo se antigamente, não Nuta falava, sobretudo na classe de família, uh, independentemente da, do estilo familiar, um, que tinha tempo, hoje não tem tempo. Hoje não tem tempo, na é tudo o redor, entre, entre seio. mulher com marido tem tempo, mulher com filho, ou um pai com filho tem tempo, com os avós tem tempo. Ou seja, você se, tem que saber, aproveita também daquele tempo ali. Uhum. Tem que saber, minimiza, com aquela importância que nós tem, aquele benefício de minimiza não só os efeitos psicológicos, mas também, sobretudo, efeitos emocionais. Ou seja, sabendo que. Uh, no está com a interação, com a integração dentro de casa, com, com mais tempo, sobretudo a nível da criança que tem aquela aquele consequência da aula alternativa, mas também um benefício para mãe, para além de prevenção, mas também o tempo na casa. Então, assim, é, é sobretudo importante de reduzir aquela ansiedade, reduzir aquele, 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 aquele pânico que tu tens pressão que você tem, sobretudo pressão social, que hoje está também. Uh, ultimamente, isso está a tornar onda de, de pressão uh, e, sobretudo, com o nível de informação, os aumentos do número a de casos. De de então, aquela previsão -lhe é importante que seja coesa dentro de casa, que é de que as figura, ou seja, onde que a função de propriamente responsável dentro de casa, por falar de figura é, mais responsável, ou maior pai na casa de criança, ou então com a pessoa mais grande, para reduzir que aquele nível de ansiedade que uhum. pode que por exposto e isso que é através do tempo que não pode que e que não tem mas também aproveitando interação interna dentro de casa agora era desperava e queixas reclamação e alguns tipos de declarações que pessoas estavam a pessoa dar como relatos Durante a pandemia era desesperava, por exemplo, pessoas a falar não me já cansa, me já estressa, me já que está a aguentar alguém. Uhum. Pessoas já está entrando num choque emocional, um choque comportamental, um choque próprio de de, de, de quase no bom crioulo de paciência, já está quando com, começa a estresse, uhum. com estressa, acompanha. Era desesperava aquela... Sim, que ele é um, um cenário juntamente com sintomas de ansiedade, sintomas de, de, de pânico, uh, também sobretudo que ele estresse. Uh, o estresse está levou vários tipos de de, de sintomas, nomeadamente a explosão, né? aquele, aquele câncer, aquele cansaço, sobretudo o cansaço emocional, que o que a Alda refere, licenciam, uh, então acompanha ao longo do tempo, para modo de se reparar, não está mesmo dentro do período, ainda nunca atravessa aquele período, nunca sabe até quando. Então, licenciam, sobretudo, por exemplo, no início, como não estava na estado de emergência, houve, o estado de emergência, pessoas estão na casa. Né? O tempo está na casa, o que pode ser, a não ser e, e ações básicas, compras ou farmácia, ou entre o coisas necessárias. É normal que vou botar a gente, é a mudança de rotina. Então, justamente concluindo aquela parte ali, botar aquele é tempo que está ali em cima, também pessoas ainda que estão habituadas a mudança, ainda mesmo durante um ano, se não ódio, aqueles sintomas ali, que é a ansiedade ali, que é capaz de instalar, a pessoa estar fazendo as suas vidas sociais naturalmente para modo que ela na casa ou já está cansado com aquele problema. Ali? A resistência à mudança. Então, que ele exatamente está naquele fator comportamental a resistência à mudança, a pessoa está, corre risco. Ao que de tempo, resistência à mudança, você está põe em risco, não só a boa também, mas as pessoas do próximo, para, para modo de Bolsa sujeita a tudo. É, é sobretudo a nível emocional, que não tem aquele, aquele pacote, aquele fator que é essencial, que é a capacidade de resistência, mas também de resiliência. Que ali é que é um dos é pontos fundamental. como é que cultiva aquela mão? Como é que você consegue garantir mais que as ferramentas que você te fala dele mas de servir no dia a dia. Onde que estava está buscando? É fundamental, sobretudo a nível de ação sim, pessoal. É fundamental, agora que nós estamos perante uma determinada situação, um exemplo prático, que até eu gosto de, de referir isso, é saber onde que você está. que você e o que você crê. Mediante a situação que o Bobo atravessa. Não está no período de pandemia, sabendo que um dos fatores que, esse, onde que fator está condicionado é a impaciência, né? é possível o estado espiritual, ou o estado emocional, o que o Sabendo que o modo que você está, pode dar um passo de controle, ou seja, Vou crescer igual o crescer gosta de sabendo do estado de impaciência que você tem, então mas não está perante uma figura invisível ou perante uma situação cada vez mais crítica, que, sobretudo, por exemplo, a nível de onde, cada vez mais crítico. Então, você toma uma decisão. E com aquele estado emocional, que está reflete, uma hora que você está, você também toma uma capacidade, ou seja, também abriu a abertura que você toma uma decisão, se você quadro de risco ou se você aguarda guarda boa paciência naquele momento que eu gostar. Aquilo é a única coisa fundamental. ter o controle. Ou seja, põe na balança, analisa Exato. pros e contras e toma a decisão. E que ali é a coisa fundamental que é nível de controle. primeiro vou ter vou ter em cuzechio estar na boa outra que eu pôr de controle. Sobretudo o gustar e o gustar individual, o emocional que vou pôr de controle para não depender de boa, só de boa. Então dependendo de boa vou ter tudo acesso para o controla. Outra coisa que é depende de boa, como por exemplo, sair na rua e e ser sujeito a corre risco que o está fora do de de controle mas eu vou por influenciar por influenciar através de quê? através de propriamente o estado psicológico para saber uhum. o que eu vou crer, memória que vai crer. Querem que dois fatores fundamentais que eu por ir trabalhar Diariamente, o caminho hum. é assim nem que ser, que sequer tem ajuda profissional ou mesmo ajuda dos outros ou por prende. Mas basta uma cultiva. sobretudo aquele estar emocional e tá então, conseguir ter um comportamento equilibrado, sujeito na, naquele espaço que você tem. Apesar de que existe seu tipo de família, se assim, eu exemplo, menino tá cria com a avó, menino tá cria com o e com o pai, outro que é cria com o pai, outro é está cria com tia, cada um nesse formato, estou brigando a dar uma atenção especial a onde que se franja mais fraco ou mais prejudicado nesse tempo uhum. de pandemia que crianças e alguém mais velho, alguém mais grande. Mas dando uma atenção especial a menino, modo que o pode proceder para reduzir o impacto de distanciamento na dia a dia, para modo com a restrição que tem, porque pode ser visita casa de bufijo que mora com a meio mãe. Tem que, às vezes, reduzir a frequência de visita, uhum. porque pode ir para ele, pode para o voltar, pode ir para ele, é uma prática comum para reduzir aquela falta que o menino está sentindo de um pai ou de uma mãe perto dele. De modo que pode ser contornado para que ele tenha um impacto tão nefasto, ou tão prejudicial na menino e na crescimento. Olha, eu digo que as coisas fundamentais é através de informação. Informa, informa e ensina e é prático. A experiência prática, que vou botar, botar com, o, com o filho, nomeadamente e maior nomeadamente, para o no momento que eu vou ter aquela oportunidade ali. O facto que eu vou passar para as crianças de aprender, em casa foi tudo criança, dependendo de, de, de idade também, mas a maior parte de criança na pré-escolar ou, na, ou na, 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 na escola primária, de aprender coisas que é a Covid, sabe coisas que é a Covid, sabe a informação praticamente de coisas que é Covid. A nível de interação, obviamente, que nós estamos falando: o ah, que pode ir em casa de colega, o que pode estar com o mãe, o que pode estar com o pai, o que pode ir em casa de avô, o que pode dar passeio. É fazer ele então, entender isso. Então, é importante sim, fazer ele entender, mas com a informação cada vez mais. E quanto mais você é mais claro, com a criança, mudar a informação, mudar o exemplo prático dentro de casa, ou mesmo com figuras. Outras figuras de família, por exemplo, criança tá aprendendo. É aceita aquela situação melhor? É aceita aos poucos, é que de imediato. Hoje, se também está em casa de amigo, ou se você para ali para morar, isso obviamente tem impacto logo de imediato, mas aquele impacto pode reduzir. Então é fundamental que isso sempre te reforça aquela informação, reforça por o exemplo. reforça seria na perspectiva de educação democrática e não ditatorial. Exatamente. Imaginemos, se está num momento. Que, que vale a pena o um, autoritarismo no meio, uhum. para a meio nós não tem emoção, sobretudo a nível de criança naquele tempo ali, não tem que ser uma criança que está sentindo, para uma criança que sabe, controla-se a se emoção, sobretudo se ira e ou ira impulso. ou vira, então isso, assim, é fundamental que nós não tem aquela paciência, democraticamente conversa, dialoga, dá exemplo Eu, deixa ele também exprimir e ali o hora que a criança está exprime. Que a sua criança, mesmo o adulto também, idoso dentro de casa, deixa ele exprime para morrer. Está condicionado. que coisa que ele pensava, coisa que ele fazer foi condicionado. Então deixa ele exprime. Quanto mais o exprime, eu vou a entender. botar dele que reforço, sim. Que reforço é fundamental agora que... Que mãe ou pai está com a criança, no sentido de ele estabiliza naquele, naquela decisão ou naquele processo que ele cria. E que ele depende tudo de capacidade de pai ou de mãe, ou propriamente a figura, a figura responsável, que está com a criança para poder baixar esse nível de ansiedade ou então emoção eh, que ele tem naquele momento, uhum. normalmente através de birra ou através de ira. Agora, para aproveitar o tempo e, e tendo em conta o Aguentes mais grande, esses comportamentos que é igual a criança, embora seja sujeito à mesma situação. Mas na situação de Aguentes grande tem casos, por exemplo, que esta ficha... Esqueita flex, esqueita exprime e esta mostrou sempre mesa dreta, esta passou uhum. sempre imagem de sadreto, até que pessoal está tinha num ponto de, de ruptura ou de saturação. Módico que não tem que prender e desbloque aquela comunicação, nós que é mais novo, com nós grandes, grande, mas que não pode provoca aquela comunicação e fazer exteriorizar aquele que se sentia que se passa. Para ele, como adulto e mais que, grande, tá, que tem que. Exato, ela, que ela, é, é um processo ela. que é mais complicado trabalhar com idosos, uh, comprando com, uh, com, com, com crianças ou comprando com adolescentes, uh, mas um mecanismo fundamental é através de confiança. Se, se cada um de nós não garante de nós grande confiança, que é a que é, confiança. Que é, o estabelecimento de relação de confiança, mas há que não trabalhar a confiança, tá aí entre outro mecanismo, que é brincadeira, que ele é conversa muito aberta, que ele te transmitiu se, se, Sim, se é. emoção, sentimento, que é essa taxinte. E que ele não está hoje. Se um idoso está completamente fechado, com, se crê com o filho, ou, ou com o neto, ou bisneto dentro de casa, é para um morar a nível de relação que tem base. Primeiro, para ter uma base, é preciso ter, que ter confiança, que, ter, que, ter, que, ter, que ter tudo que você faz parte de confiança. E confiança te puxa o conversa. E, e, e boca boca confiança com o, com o mais grande porque o que, é que pode fazer. Uma as coisas fundamentais, a presença é fundamental, brincadeira é fundamental, cuidado, sobretudo cuidado de higiene, nesse período ali que não está hoje, é, o mais grande está na casa tem mais tempo, mas também não está na casa. Por que razão que você cuida dele? O cuidar Sobretudo a parte higiênica, de imagem, tudo que ela está fazer parte de carícia de minha tínhamos. emoção. Não só de aumentar a autoestima, mas sobretudo confiança, que é aquele que Simão foi que base. A autoconfiança, ou então transmitir que a é confiança, que a segurança, uma buscar a apoio, que é todas as situações que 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 se atravessa é preciso união, é preciso estar junto, é preciso ter fé, sobretudo naquela parte que hoje não se tá fala tão religiosamente, que é, que, é isso, que é nós mais grandes. Uh, tá Está sempre na boca, tem feito na esperança que o nídio não vence, mas para não vencer é preciso, tudo sabe, que é o nosso papel, qualquer é função de cada um na, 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 na núcleo. Se, se neto, se está cura de avó, e avó também tem que fazer para dar esse papel com, com a família. Doutor, nós tempo está limitado, um cria só em, em jeito de fecho. Para a pa, doutora Lertaba, naqueles pontos que pessoas têm que estar atento tanto para criança, tanto para adulto, e se, seja para idosos, que sinais que não deve estar atento a ele para não recorrer a um apoio profissional? Que não deve, falar, não, a partir desse momento, não tem que pegar em a família, não tem que pegar em a cabeça e bate o um apoio especializado na área de saúde? Onde que seja sinal, mental, seja físico. Onde que assina perfeitamente é, sobretudo, o, o descuido. Sobre o que está tendo, o descobre que o pessoal está avança, mas também a nível de criança, por exemplo, é ansiedade ou então descontrole emocional. Com o adulto também, ou jovens, adolescentes, também a mesma coisa, o descontrole emocional também que tá acompanha naquele, na, na fase ali. De... Aumento de agressividade, sim, um de frequência. Sim, aumento de agressividade. Na criança também entra naquele comportamento de agressividade. Te tem sobretudo a nível verbal. Um, isolamento que te, que te acontece também. Há alguns afazeres de isolamento, sobretudo com o comportamento de agressividade, não se a também eh, o estado do outro. O outro também pode provocar, por exemplo, nomeadamente... Família ou os irmãos podem provocar, propriamente a nível de educação, escola, tendo em conta alguns e quebras que houve em termos de aula e alternadamente, e aula isso se a ser mais na casa, então, que ele também tá, provoca também mudança. Então, é preciso não nos atentar também naquele uh, naquele estado, de estado emocional. Por outro lado, que não tem não só isolamento, mas também a nível de, de, de alimentação, a nível de sono, que é uma das coisas fundamentais para obter um estado emocional equilibrado. Caso tenha sono com alimentação uh, alternado, boa estado espírito ou estado emocional também está estabilizado. Estabilizar. Então é preciso boa. Bo Por outro lado, sobretudo a nível de, um, de emoção que nós não podemos a alteração de estado emocional, tendo em conta alguns que de é um comportamento de risco de, de agressividade, mas também impaciência, sobretudo dentro dos casais. Quando que existe impaciência que não está até levou estresse, até levou uh, agressividade, sobretudo e verbal, é, verbal, então é questão de... Uh então sobre tudo procura procura ajuda que te pode orientar pode aconselhar eh, no sentido de dar o melhor técnica como sabe muito atravessa atravessa aquele período. que é prioritário e mantém a falar mínimo gosta de ser de... um período curto tudo depende de nós morar que não trabalha morar que não está a desligar e se me fazem a parte vou fazem boa parte nós tornamos aceito de lita vencidos unidos nós é mais forte muito bem obrigado foi a nossa conversa com o Dr Nilson Mendes e que no terra toma sempre que for necessário para ajudar o entendo de que não está lida dentro de família com a situação de pandemia e restrição que tem estado acontecendo, não só na Verde, como no mundo inteiro.